Bem-vindo à série de vídeos How To da New Holland. Neste episódio, vamos ver como utilizar a função de roda de desaceleração nos tratores T6 Dynamic Command. Esta função é particularmente útil quando chega ao final de uma cabeceira e quer reduzir rapidamente a velocidade do motor. É ideal durante a lavoura e significa que pode reduzir ou aumentar de forma precisa a velocidade do motor. Para esta demonstração, a velocidade do motor está definida em 1800 rotações por minuto. Vou mostrar como a roda me permite rapidamente reduzir e aumentar a velocidade do motor de e para a definição original.